Vai lá, vem o bombão, e lá vai o bombão. E o meteoro ali tá achando que é caminhão e já vem podando todo mundo também. E o meteoro 460 tá empurrando a GH, pessoal. A gente aqui tem coisa muito errada acontecendo. Carregar lá e tentar fazer as outras quatro entregas. E aqui nós vamos pegar a esquerda, tá, galera? Fazer o balão aqui. Aqui, ó, quem viu esses caminhão aqui no vídeo anterior aí, ó. Então, para Cachoeira do Sul, hoje dia 26 de dezembro aí, 2023. Agora são, deixa eu ver aqui, são 5h45 da tarde. Então, né? Tô fazendo anotação aqui no caderno também. É 17. É, pessoal, não é fácil, né? Agora o objetivo é achar um postinho para ir dormir, né? Tomar banho e jantar, e é isso aí. E por hoje é só, pessoal. Esse caminho aqui, ó, eu nunca passei, tá? O pessoal aí que vem assistindo os vídeos anteriores aí, já estão mais por dentro, né? De onde a gente tá andando e tudo mais. Ah, é. Cansado, viu, galera? Tô cansado. Uma plantação de arroz.
deve ter cansado aí. Dá bastante atenção nessas estradinhas aqui, né? Essas estradinhas aqui é complicado, cara, andar quando tá com sono, né? Tô com sono, tá, pessoal? Mas tô cansado. Isso, nenhum lugar melhor pra tirar foto que em cima da estrada, né? Esse solzinho de frente aí pra vocês, ó. Pessoal, aqui bateu a canseira agora, hein? Esse vídeo aqui eu vou ficar mais quieto, pessoal, que agora realmente eu tô cansado. Agora eu vi que eu tô cansado aqui. Acho que o problema é fome. A Manu ia dizer, estou com fome, papai. Vamos, vamos comer, vamos. Thank you.
lá o Internacional, ó. É, até porque. Quem tem dó é violão, gurizada. Vocês veem como fica demorado as coisas, né? Quer dizer, hoje nós fizemos duas entregas, né? Ou foi três? Não, foi duas. Duas. É, foi duas hoje. Aí tem mais cinco para amanhã. Vamos ver se vai dar tempo de fazer as 5 amanhã, tô achando que vai. Auf Wiedersehen! Ja, da logo! Bis die andere Monat! Gute Leid geschafft! Schön Kamion, wo die Pega agudo, gurizada, vamos lá. Meu Deus do céu, tem que dar uns gritos dentro desse caminhão, senão eu vou pegar no sono daqui a pouco. É o cara com ACG anda mais rápido que eu, olha só. Pra vocês verem como é o cara tá a pé, ó. Esse cara aí é cadeirante. Eu tô cansado, pessoal, olha. Aqui na frente já tem um posto aí. Vamos ver se não vamos parar aqui. Capaz de nós já ir tomar um banho, jantar. Deixa eu ver, falta 66 quilômetros aí pra nós chegar. É, vamos ver. Só quero dar uma olhada pro naipe do posto, eu já digo que vocês vão parar ou não. Vamos parar aqui. Deixa eu ver, tem restaurante? Lancheria da Catarina. Então tá bom. Crianças, nunca repitam isso em casa. Estou procurando aí onde é que dá para estacionar essa onça aqui. Ali tem uma câmara fria. Eu não vou estacionar do lado de uma câmara fria, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos estacionar ali, ó. Fazer o balão, vamos estacionar aqui, ó.
isso aí então, pessoal. Ai, ai, ai. Hoje o videozinho vai ser um pouco mais curto, acho. E amanhã cedo a gente já começa a gravar daqui mesmo, daí, tá? E pra mim deu por hoje, galera. Eu tô muito cansado aí. Tá bom então, meus queridos? Fechou, turminha? Abraço!